Fala galera, Max na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, então hoje começa mais um vídeo aqui, galera. Acabei acordando hoje, tropa, com um vizinho, né, bem? A minha sorte, galera, que o vizinho acabou de construir aqui, ó. Então já vou raidar logo aqui, não deixar ele construir, né? Não deixar ele upar essa base aqui, né, tropa? E nesse servidor, né, galera? Ainda não tem o dinamite, não comprei ainda o explosivo, né? O explosivo compensa mais se comprar, tá, galera? Não é procurar esse site de cartão, porque demora bastante, tá? A não ser que você jogue em clã, né, Platinos? Que aí você acha, geralmente pega drop, né, quem joga em clã. A não ser que você tenha full hack também no servidor, né, que é o que mais acontece. Como eu falei pra você, galera, no vídeo ontem... Ah, mano! Como eu falei pra você no vídeo ontem, galera... Mas será que é uma base boot? Não, não é base boot, não. É, tem loot. Como eu falei pra você no vídeo ontem, tá, galera? Eu tô jogando um servidor gringo aqui, tá, tropa? Esse aqui é um servidor gringo Euromix, tá, tropa? Pra quem não sabe, esse servidor também conta dano, tá? Não é bugado, não é tão bugado igual os outros servidores, né? Se, tipo o Cia Mix, que é o mais bugado, se eu não me engano. Aí tem o KR Mix, tem o... Ah, mano! Tem aqueles outros servidores gringos lá, né, galera? Que literalmente não conta dano nenhum, tá? Então não compensa você entrar naqueles servidores. E muita gente também que é nova, às vezes, no jogo, não sabe. Que tá, vai trocar pro DP, esse tipo de coisa, não conta dano, né? Você atira no cara, só que não mostra o dano, né? Você atirando no cara. E o cara vai e te mata. Às vezes você gasta 300, 400 munição e você não consegue matar o cara. O cara vai te dar 3 tiros e mata, né? Então saiba pra final que isso acontece porque você tá jogando em servidor gringo, tá? Servidor gringo é aquele Euromix, que é esse que eu tô jogando aqui. Tem o Cia Mix, que é o pior de todos. Tem o KR Mix, que é um servidor chinês. É o pior, é o segundo pior de todos, né? O primeiro é o Cia Mix, depois tem o KR Mix, né? Que é um dos os dois piores aí, galera. O único que conta todos os danos, que nem teve um Platinum mesmo que perguntou. Alfa, como que você faz pra contar todos os tiros que você dá? Então, galera, conta todos os tiros porque eu jogo geralmente em servidor PR, tá? Agora aqui que eu tô jogando pela segunda vez, eu acho que um servidor Euromix. É muito difícil eu jogar esse servidor, galera, mas direto, assim, de vez em quando eu jogo pra poder ver, né, galera, se tá arrumado esse negócio de contar dano, esse tipo de coisa, tá bom? Ó, galera, aqui mostrando pra vocês a minha base. Ó o meu bug que aconteceu aqui, tropa. Olha só, se tivesse uma base aqui perto, ó. Eu tô debaixo da estrada, galera. Isso aqui, tropa, eu dei liberação e pra nascer local aleatório, olha só o local aleatório que eu nasci, ó. Imagina se tivesse uma base aqui perto, tropa. E vocês sabiam, galera, que aquele hack que entra debaixo da fundação das bases, ele é feito por causa desse bug aqui, ó. Descobriram aquele hack por causa desse bug, tropa. Eles usaram esse bug pra criar aquele hack. Olha só que escroto. E até agora eu não tomei liberação. Geralmente se eu fico aqui, ó, rapidinho você toma liberação, né? Aí, ó. Já reportei esse bug aqui, galera, várias e várias vezes, tropa. Já aconteceu várias vezes comigo, mas não adianta. Eles não arrumam. Ó, agora eu tomei liberação, finalmente, né? Mas mesmo assim, né, galera, se tivesse uma base ali perto, dá pra mim ver exatamente por baixo da base como que era, né? Bom, quando eu consegui nascer aqui na Abandoned, galera, por incrível que pareça, tropa, o servidor já tá praticamente no segundo dia aí, galera. E os Platinos aqui, esses gringos, tropa, tá com a maioria das bases tudo de pedra ainda. Eu não sei se eles estão entrando atrasado também, igual eu, ou se eles realmente estão desde o primeiro dia com essas bases de pedra, galera. Se for isso daí, eu vou pegar o servidor do início, tropa. Esse aqui eu já comecei no segundo dia, né, porque eu tomei hard pelo gabinete lá da... O Fúria. Ó, galera, também entrar na fundação aqui, tá? Tem muita gente que é novo no jogo também. Vou montar meu carro aqui, galera, pra mim poder ir sair pra raidar. Eu vou precisar do carro, né? Pra poder ir mais rápido. Aqui na fundação, pra China, tem muita gente também que é novo no jogo também não sabe, tá? Como que faz pra montar o carro, né, pra China? Eu já até fiz um vídeo pra China. Tá aí no canal já como que monta o carro, tá? Tem essa garagem aqui, ó. Você entra na fundação, ó. Lembra daquela casinha onde você sempre nasce ali? Tem aqui, ó. Garagem. Entrar na garagem, pronto. Esse aqui já tem o meu carro que eu montei, tá? Pra você que nunca entrou aqui, vai aparecer nada aqui, tá? Você vai ter que montar seu carro do zero. Esse carro aqui foi que eu tava jogando com os inscritos lá, né, galera, em Squad. E aí eu fiz esse carro aqui, tá? Agora eu vou gravar o servidor solo de novo, que eu tô gravando a série pra vocês ali. Aí eu vou desmontar esse carro e vou montar novamente o meu carro lá de PVP, tá? Na verdade eu vou montar só um carrinho bem fraquinho, galera, pra ficar barato, né? Pra poder usar no começo do servidor. Muita gente também que é novo no jogo pergunta, né? Alfa, como é que faz pra colocar cadeado no carro? O cadeado, Pratinho, você tem que comprar, tá? Mas não dá pra colocar, você tem que arrancar todas as rodas aqui, ó. Depois eu coloco de volta. Tem várias coisas nesse jogo aqui, praticamente tudo nesse jogo é comprado, tá? Essas rodas aqui, por exemplo, ó, você não consegue colocar essas rodas. Essas rodas, elas é maior do que as outras, tá? Ela tem, tipo, uma espécie de skin, alguma coisa assim. Essas rodas também você tem que comprar. A única coisa que dá pra você colocar de graça é isso aqui, ó. Chassi, gabine e as rodas normal, tá? Aquelas rodinhas pequenininhas. Aquelas rodinhas pequenininhas lá, você dá uns 30 tiros de SMG, já era, já quebra. É uma porcaria. Mas, enfim, né? Se você não quer gastar dinheiro no jogo, você tem que usar isso daí. Aqui, essa gabine que dá pra você usar, ó. Você não é comprado, tá? Ela já tem no próprio jogo. Então é só você ir lá e montar seu carro. Aqui, ó. Eu vou usar essa roda aqui, tá? Mas essa roda aqui é comprada, viu, Platinovski? Você tem que comprar lá na loja, tá, galera? Não é aqui na fundação que você compra, não, tá? Você compra essas rodas aqui lá na loja do jogo, tá? Pra mim, lá não adianta mostrar pra vocês que não vai aparecer, porque eu já comprei, tá, galera? A não ser que eu entre em outra conta que ainda não esteja comprado. E aí eu mostro pra vocês lá. O cadeado também não dá pra mostrar lá na loja, porque eu já comprei.
Eu tenho três tipos de gabino, ó. Uma que é do próprio jogo, que é essa daqui. Acho que eu vou usar essa daqui mesmo, que ele fica mais baratinho pra construir. Só que pra quebrar esse gabino também é bem facinho. Acho que a gabina mais difícil que tem pra quebrar é aquela de quatro lugares, né, galera? Mas mesmo assim também é coisa de 15 balas a mais só de AK. Vou colocar os espinhos aqui, ó. Eu acho que não vai dar muito certo não, galera. Ele vai ficar com a frente muito pesada. Ó, tem esse negócio que eu comprei também, galera. Se você encosta no carro, o carro explode. Aí você mata os caras, tudo tá dentro do carro. É bem legal isso também. Eu comprei porque eu pensei que dava pra raidar, né, galera? Só que não compensa não, viu, Platinado? Pra quem tá pensando em comprar esse negócio explosivo ali, não compensa não. Você vai gastar 3K de pólvora. E você vai encostar no carro, a única coisa que vai acontecer é você vai encostar no carro e explodir. Só isso. E não vai explodir o carro do cara, tá? Pode ser que às vezes dá sorte de matar o cara que tá dentro do carro, mas é muito difícil. E é 3K de pólvora pra você fazer cada... Se não me engano, é 1K e meio é 3K. Pra você fazer cada vareta de explosivo daquela ali. E aí explodiu uma vez, acabou. Você tem que construir de novo. E aí é mais 1K e meio, 3K de pólvora. E é pólvora, sulfuro e mais não sei o que lá. Você tem que colocar, viu? Então fica bem caro. Ó, vou colocar o cadeadinho no carro aqui, ó. Pra ninguém entrar, né? Esse cadeado é o que muita gente pergunta, né? Ah, como é que faz pra colocar cadeado no carro? O cadeado é comprado, pra ti, não. Você não consegue colocar ele de graça, tá? Tem que comprar lá na loja do jogo. Se eu não me engano, é 170 tiquezinho. Tem essa tinta aqui também, ó. Essa tinta também é comprada. Eu tenho duas ali, se eu não me engano. Tem essa aqui, que é camuflada, e tem a vermelha, laranjada, sei lá que cor que é aquilo. Agora, esses espinhos aqui, galera, esses espetos aqui, eles é muito apelão, viu? Eu usava sempre aqueles espinhos lá, né, galera? Você passava em cima do cara umas 3 vezes e o cara não morria. Agora com esses espinhos aqui, você encostou no cara, já era, ó. Vamos fazer o test drive. Ixi, galera, acho que não deu muito certo não, hein? Vamos ver se vai ficar capotando. Tudo bem que aqui na hora que você vai fazer o test drive, ele não fica... Não é a mesma coisa que se você estivesse andando no mapa lá. Ó, capotar não capota. Vixe, nossa senhora, aí, galera. A frente ficou muito pesada, ó. Vou colocar a Gabi não é pra trás. Imagina pegar num buraco isso aí, ó. Buf, ela sai capotando 24... Fica um dia inteiro capotando, sem parar. Vou jogar esse gabino lá pra trás e fazer o teste de novo. Eu vou deixar esse carro desse jeito mesmo, galera. Acho que eu vou diminuir um pouco de espeto. Tem muito aqui, ó. Pronto, colocar o cadeado de novo. Só arrumar os espetos ali de volta. Tem que ficar encostado ali, viu, tropa? Se você deixa desencostado ali, ó. Aí ele vai ficar aparecendo negócio de flutuante. Tá? Você não vai conseguir salvar, tá? Deixa ele laranjado. Não, eu vou colocar camuflado mesmo. Mais bonitinho. Laranjada é muito feio, cruz credo. Fica parecendo carro velho, né? Nossa, tem que pintar um por um, meu Deus do céu. Ah, mas tá bom, vamos fazer o teste de novo. Bom, pelo menos não ficou abaixado a frente, né, galera? Ali, ó. E não capota fácil também não, viu? Eu, pai amado, sai da frente, árvore, sai. E buzinar pra ver se sai da frente, eu esqueci. Mas também a árvore mudou de lugar bem na hora que eu fui virar. Opa. É, mas ele fica com a frente ainda pesado, galera. Vou colocar um baú aqui atrás. Eu acho que vou colocar um baú atrás aqui, tropa. Aí fica melhor. Tem que dar um jeito de estabilizar essa traseira dele. A frente dele, né? Tá muito pesada. Aqui dá pra ver agora quanto que ficou. Ó, 157, 157 de steel. 19 engrenagens. Ficou baratinho, 19 engrenagens só. 5 chip e 11 chapa. Não, ficou muito baratinho, tropa. Então, galera, tem um outro cara que também fez um Jarvan pra poder... Eu ia raidar ele antes, eu acabei esquecendo. Fui lá montar o carro. Beleza. Ah, bamba! Ah, vai, acelera. Ah, filha da mãe. Ó, esse foi esperto, viu? Podia ter raidado a parede de madeira primeiro, né, galera? Pra ver. Aí eu ia ver pra que lado que tava esse treco. Eu já imaginei que ia ter um roof. Vamos quebrar assim mesmo. Deve ter estrancado assim, deve ter loot, né, galera? Loot bom, né? Pra mim, se ele tiver uma SMG, já tá valendo. Tá bom demais já. Nossa, ainda não quebrou, ó. A duas bombolas que era do gabinete, já era. Beleza, quebrou-se. Ó, pra atinar o Gabinelso. Eu só tenho uma bomba óleo, não vai dar pra quebrar, não. Opa! Ó, estante. Eu tava precisando de estante, galera. Ah, o negócio... Ó, 652 de peça. Opa, SMG não tem. Nossa, mas o cara se trancou pra guardar isso? 69 de combustível. Não, não. Esses gringos não tá com nada, não, galera. Esses gringos não tão com nada. Então, agora eu vou pegar tudo também, né, galera? Que já tive que gastar quase 20... É, 22 bomba óleo. Ó, tem outro cara no repórter. Vamos vazar aqui, tropa. Ah, bamba! Aí morri na bomba lá, HC Pescota. Tchau, obrigado! Bom, galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixa o like, valeu e fui! Platin! Deixa o like bem, já sabe, né? Se não deixar o like, vai acordar na praia, velho. O hack vai te fazer uma visitinha por baixo da fundação da sua base, viu, Pratinovski?